Espírito Santo, embora possa surpreender, abre as mentes e os corações dos homens. Estamos na França, em Lyon, em 1972, 7 anos após o Concílio Vaticano II, que abre a dimensão carismática da Igreja. Além disso, a experiência de um novo Pentecostes, iniciado nos Estados Unidos no começo do século XX, se propaga como fogo em todo o mundo, incluindo a França. Ele espalha sob sua passagem muitos frutos de conversão, imerso no amor de Deus Pai. São muitos que manifestam os dons do Espírito Santo. É neste movimento que dois jovens seminaristas jesuítas em Lyon, Laurent Fabre e Bertrand Lepezon, fazem a experiência do batismo no Espírito, com a ajuda de 3 americanos, Mike Caldwell, um jovem estudante jesuíta em Lyon, e 2 jovens episcopais da renovação carismática, Mark Wolfman, chamado de Moses, e o irmão Elias, chamado Beaver na época. Foi Moses, de origem judia, que rezou especificamente por Laurent Fabre. Irmão Elias agora vive na Terra Santa. Eu apenas disse a esses 2 jovens seminaristas jesuítas: eu posso compartilhar com vocês o meu testemunho pessoal, e Mark irá partilhar o seu sobre como Jesus nos batizou no Santo Espírito. Então, nós testemunhamos e eu disse: isso é completamente baseado na Santa Escritura. Éramos então 3 a orar por esses 2 jovens homens, e nós impusemos as mãos sobre eles, e então nós simplesmente pedimos em nome de Jesus que o Espírito Santo descesse sobre os 2 homens, e ele veio. Esta foi, talvez, a primeira vez para mim que o Espírito Santo era uma pessoa. Eu sabia disso, é claro, com a minha teologia, meu catecismo e tudo mais. As 3 pessoas da Trindade. Mas nesta ocasião, eu experimentei isso no meu coração, na minha carne, nos meus sentimentos. Ali eu acho que eu experimentei o momento mais importante da minha vida. O mais importante. Eu me senti realmente pecador. Neste momento, eu senti que eu era um pobre homem. Eu não via este ou aquele pecado em particular. Eu senti que eu era pobre, mas que era amado por Deus. Eu realmente senti o amor de Deus. E além disso, a partir desse momento, o batismo no Espírito Santo, a renovação carismática, não representavam nenhum problema para mim, porque eu toquei o fundo. O fundo é que eu sou um pecador diante de Deus, mas que Ele me ama. Eu estava mergulhado na misericórdia de Deus. Após voltar a Lyon, fortalecidos dessa experiência, enquanto prosseguem os seus estudos no seminário, eles fundam um grupo de oração carismático. Conversões, curas, sinais e prodígios. O grupo de oração não para de crescer. Mas é suficiente se encontrar somente uma vez por semana? Vincent Marciac, seminarista jesuíta com Laurent Fabre, na época, conta. Um dia, eu entrei no quarto de Laurent, e ele estava escrevendo a carta que deve ser escrita antes da ordenação, onde, para ajudar nossos superiores, temos de dizer: olhe, este é o lugar onde eu me vejo. Então eu entro e ele diz: eu não sei o que eu posso dizer. De qualquer forma, nem vale a pena dizer o que eu sonho. Eu disse: mas Laurent, nós temos a sorte de estar em obediência. Se não tomamos o tempo para dizer nossos desejos, eles não têm nada para confirmar. Eles vão fazer sorteios para nós. Por isso, é importante que, em obediência, vamos até o fim para dizer o que você gostaria de ver.
mas não vale a pena. Eu sonho de viver com leigos e eles nunca irão me permitir. Será só uma mistura. O que significa para um jovem sacerdote? Isso não vale nem a pena que eu peça. Eu disse, mas peça sempre, você verá. E 2 meses depois, ele veio até mim e disse, bem, eu tenho a permissão e a equipe está pronta para começar algo. É assim que, em outubro de 1973, 7 pessoas, 4 homens e 3 mulheres com idades entre 24 e 35 anos, escolheram viver em comunidade, compartilhando tudo, como no tempo dos Atos dos Apóstolos. É o início da comunidade Caminho Novo, Monte do Caminho Novo 49 em Lyon, a colina de Fourvière. A terra já trabalhada pela graça do sangue dos mártires, como Santa Blandine, São Potin, São Irineu e muitos outros. Nossa pequena comunidade do Caminho Novo começou em um terreno fértil do cristianismo, em um lugar verdadeiramente único. Neste lugar, em frente a esta catedral, aqui, na Rua do Caminho Novo, deixe-me mencionar 3 memórias muito especiais. A primeira foi o dia da minha ordenação. E pela primeira vez com os amigos, com os futuros irmãos e irmãs da comunidade do Caminho Novo, com a minha família, nós viemos aqui. Nós descemos dessa casa dos jesuítas, que era embaixo da colina, e nós visitamos pela primeira vez este lugar. E havia no céu um bonito arco-íris sobre Lyon, sinal da aliança. Uma das pessoas que visitará a casa com Laurent é Jacqueline Coutelier, de Lyon. Reconhecendo também o chamado de Deus à vida e comunidade, ela foi uma das 7 pessoas que estão na origem da comunidade. Hoje, ela é irmã consagrada, responsável pela comunidade na Terra Santa. Nós a visitamos e eu disse a mim mesma, parece grandioso. O traço comum que nos unia era a experiência do batismo no Espírito Santo, diferentes grupos de oração na França e, em seguida, um desejo comum de encontrar a vontade de Deus, de fazer o que Ele nos pede para fazer. Todos nós tínhamos um trabalho e então colocamos nossas pequenas economias em comum, que a casa estava em um estado que exigia reformas. E uma das condições era de não estabelecer limites a priori, o que quer dizer que, se Deus quisesse que nós parássemos depois de 1 ano, nós iríamos parar, mas se Ele nos pedisse para continuar, nós continuaríamos. Portanto, não devíamos colocar limites no que o Espírito Santo desejava realizar entre nós e com Ele. Havia uma preocupação. Nós reconhecíamos que cada um havia seu chamado. Assim, um dos pontos que nos reunia era encontrar o nosso chamado pessoal. O outro era realmente de evangelizar, atender às necessidades do nosso tempo, no seio da igreja, e uma atenção na partilha, especialmente com os mais pobres. Mas vocês também sabem que no início de todas as nossas fundações, há graças muito especiais que não são encontradas depois e, ao mesmo tempo, provações muito especiais. Bem, o primeiro ano de nossa fundação aqui foi um tempo de provação difícil para nós. Foi a morte da mais jovem entre nós, Brigitte, que morreu de câncer nesse lugar onde sou filmado. E eu sei que Brigitte deu sua vida pela unidade dos cristãos. Eu contei muito com ela, mas fisicamente ela não podia. Mas eu vi como os nossos pensamentos não são os pensamentos de Deus e que devemos passar por essa provação com ela.
Mas isso nos ajudou muito, porque queríamos fazer as coisas para o Senhor. Nós estávamos prontos para ir onde Ele quisesse. Estávamos muito ansiosos para fazer muitas coisas por Ele. Mas se entre nós alguém não pode mais fazer, e esta é a mais ativa de todos nós, isso nos desconcerta. Nós nos dizemos, bom, a coisa mais importante é orar e estar atentos uns aos outros. E com ela, eu acho que nós construímos a fraternidade. Ela nos deixou em 1º de fevereiro de 75. Podemos dizer que, desde o início, é a cruz que foi colocada na casa 49 que o irmão Didier havia feito com dois pedaços de madeira. É o nosso chamado. Cristo nos ensina a ir com Ele para carregar a cruz que Ele nos pede para carregar. E eu acho que a sua maneira, Brigitte, nos abriu o caminho, muito simplesmente, no louvor, na aceitação. A primeira coisa que nós fizemos na casa foram os lugares de oração. Então havia um pequeno oratório embaixo e no primeiro andar havia uma grande sala. O que realmente nos colocou juntos foi o grupo de oração. E, de fato, ele logo se tornou um lugar de chamada extraordinário. Nós éramos olhados um pouco como eles louvam, mas isso vai durar? Então, nós fomos ver o cardeal Renard explicando o que nós vivíamos. E, pouco a pouco, eles disseram, se é de Deus, isso vai durar. Se não é de Deus, não falaremos mais. E o que nos movimentou muito foram as pessoas que estavam envolvidas com a gente na fé, com relacionamentos verdadeiros, na fraternidade, na providência também. Porque, basicamente, a comunidade desde o início tem essa vocação de partilha. Partilha do que somos e partilha do que temos. Vocês podem ver atrás de mim esta enorme torre, este arranha-céu que é chamado Tour Pardieu, Torre da Parte de Deus. Isso é impressionante, porque quando nós demos de alguma forma a parte de Deus através da partilha de nossos bens, quando vivíamos especialmente a Eucaristia, no início da vida da comunidade onde colocávamos nossos bens juntos, foi gradualmente construído esse edifício, que é um banco, um símbolo do capitalismo. Então eu acho que é importante, como dizia o pastor Roger Schutz, que nossas novas comunidades, mesmo se elas são pequenas, mas elas são chamadas a crescer e a nossa tem crescido muito desde então, que as nossas novas comunidades sejam lugares de experiência de partilha. Sejam parábolas de partilha, porque o nosso mundo precisa delas. E devo acrescentar que quanto mais partilhamos, mais descobrimos a realidade, a verdade, a eficácia da providência. Começamos aqui, Rua do Caminho Novo, número 49, e depois, claro, o 53, o 55, depois o 59, depois 61. E todos esses edifícios, para nós, são um testemunho da realidade da providência. Se você compartilha seus bens, você terá tudo o que você precisa para a evangelização. Mas se você só quer mantê-lo para si mesmo, se você capitaliza, então você corre o risco de experimentar algo muito difícil, como foi o caso dessa Torre da Pardieu, porque não deram suficientemente a parte de Deus. Deixe-me mencionar um terceiro momento realmente magnífico, que foi o momento dos engajamentos à vida, justamente na Catedral de São João.
e se engajam à vida ao mesmo tempo, celibatários consagrados e casais. E isso é algo muito importante para a nossa comunidade, mas mais que para a nossa comunidade, para o futuro da igreja, é importante considerar que tanto aqueles que são consagrados nos votos de casamento, os casais, como os celibatários, nós somos todos chamados à perfeição, todos chamados a ser santos, que você seja casado ou que você seja celibatário. Estes engajamentos à vida foram comemorados na Páscoa de 1986, na presença do pastor da Igreja Reformada da França, Jean-Marc Violet, e presididos pelo cardeal Alberto de Courtrai, arcebispo de Lyon. Como autoridade eclesial competente em relação à comunidade até setembro de 1994, ele a erigiu a Associação Pública de Fiéis no dia 20 de abril de 1984. 8 anos depois, em 24 de junho de 1992, na festa de São João Batista, ele fundou o Instituto do Caminho Novo, Instituto Religioso Clerical de Padres e Celibatários Consagrados da Comunidade. O Cristo ressuscitado é algo novo. E é justamente na Rua do Caminho Novo que este tipo de redescoberta da novidade ocorre. E sem vos cansar muito, meus queridos amigos, vocês decidiram chamar-se Comunidade do Caminho Novo. Então, sem procurar coisas extraordinárias em todos os lugares, permitam que nós vejamos um simples sinal, um sinal discreto da presença de nosso Deus, um tipo, ouso dizer, de piscar de olhos do Espírito Santo. É isso que faz a nossa alegria hoje. E a aposta é que estamos dispostos a aceitar esta novidade e ir até o final. Cada um como ele é na sua fé, claro. E nessa comunidade do Caminho Novo, aprovada pelas nossas igrejas, cada um tenta e a comunidade tenta ir até o fim com essa fidelidade à novidade redescoberta. E é um modo de vida, um estilo de vida que nós aprovamos. Por que este engajamento? Eu só queria deixar a vocês uma parábola bem conhecida. É a parábola da pérola preciosa. Vocês sabem, tem alguém que coleciona pérolas preciosas, as mais raras e as mais belas. E um dia, ele descobre uma pérola mais preciosa do que todas. Então, a parábola diz que ele vai, cheio de alegria, vende tudo o que tem para comprar aquela pérola preciosa. Então, simplesmente, acho que nós encontramos a pérola preciosa. A pérola preciosa é Jesus. A pérola preciosa é a sua igreja. A pérola preciosa é a vida comunitária. É o amor fraterno. É poder nos dar uns aos outros para o anúncio da boa nova. É na saída dessa celebração, na Praça da Catedral de São João, que foi distribuído aos passantes este manifesto comunitário. Aqui estão alguns trechos. Porque a divisão entre os cristãos é o maior obstáculo para a evangelização. Porque acreditamos que será respondida a oração de Cristo pela unidade. Que todos sejam um para que o mundo creia. Juntos ortodoxos, protestantes, católicos, evangélicos, sem mais esperar, vamos tomar o caminho humilde de uma vida cotidiana compartilhada. Este humilde caminho de uma vida cotidiana compartilhada começou aqui. Seja no ofício pela manhã ou nos serviços da casa, nós começamos devagar, humildemente, este humilde caminho de uma vida cotidiana compartilhada. Porque a fome dos que morrem de fome não tem outra saída que a nossa partilha.
porque não é suficiente sonhar com uma cidade mais justa e mais fraterna. Desde agora, hoje, queremos compartilhar nossos bens. E o que é um pouco a revolução na Igreja Católica é que nós pensamos que é possível para celibatários consagrados, eu como um religioso jesuíta, era quase natural que eu compartilhe meus bens, mas nós pensamos também que as famílias podem ver esse chamado à partilha de bens. E isso é um sinal profético hoje. E nós vivemos e experimentamos por 40 anos como casais e famílias inteiras podem viver plenamente a vida comunitária. É assim que, desde 1973, este apelo urgente de Cristo à unidade, a viver essa comunhão fraterna, ressoa, toma corpo e se espalha na França e em todo o mundo. Hoje, em 2013, a comunidade Caminho Novo está presente em 28 países nos 5 continentes e reúne 1.800 membros, casais, celibatários consagrados, homens e mulheres de todas as denominações cristãs. Apaixonados pela unidade, eles rezam e trabalham com todas as suas forças na inspiração do Espírito Santo para proclamar as insondáveis riquezas de Cristo para cada homem. Para muitas missões, milhares de jovens, casais e famílias viram suas vidas transformadas por Cristo. A palavra deste mês é esta oração de Jesus, dirigida ao Pai antes de morrer. Pai, que eles sejam um, a fim de que o mundo creia que Tu me enviastes. A cada dia, todos os membros da comunidade do Caminho Novo oram para que a unidade entre os cristãos advenha em nosso mundo. Para este mês, nós propomos que você se junte nesta oração, composta pelos membros da comunidade, a partir de uma oração do Padre Paul Couturier, profeta da unidade. Senhor Jesus, que orou para que todos sejam um, nós te pedimos pela unidade dos cristãos, tal que tu a desejas, pelos meios que tu desejas. Que teu Espírito nos dê a sentir a dor da separação, de ver nosso pecado e de esperar além de toda esperança. Amém. I thirst for you. I need your presence. Come and bless the nations. Bless the Shemanev community. Hallelujah.